Ai, ai. Hoje é domingo, 30 de junho, último dia do mês. E o mês de julho já tá batendo na porta. Ou melhor, mês de julho já está batendo na porta. Ai, ai. E aí, Sonic, bom dia, ou boa tarde, não sei. Ai, ainda bem que o mês de junho está acabando. Não, eu não aguento mais este mês. Eu também não aguento mais. Aconteceu tanta coisa. Aconteceu até coisas boas e algumas ruins. Isso é verdade. Bom, vamos ver do que vai ser o mês de julho. E depois agosto, setembro, outubro, novembro. E aí dezembro. Isso mesmo. Nossa, mas que vento é esse? Uou! Esse vento tá começando a ficar forte. Também tô achando isso. Eita, parece que alguma coisa foi soprada pelo vento e... Eita, nós. O que é aquilo? Aquilo está vindo pra cima de nós. Luigi. Hã? Mas o que aconteceu aqui? Tem alguém aí? Hã? Tem alguém aí? Luigi? Luigi, você tá aí? Eu tô, Mario. Eu e o Sonic, nós tá preso aqui. Um vento forte soprou esses negócios aqui pra cima de nós. Mamma mia, vocês estão bem? Vamos ver se eu consigo arrumar um jeito de... Hã? Ai não, é o vento. Mario. Oi, quem tá falando isso? Mario. Sai daqui, vento. Mamma mia. Ai. Mario, você tá bem? Acho que não, Luigi, não sei. Eu tô vendo... Peraí. Eu tô vendo a sua mão, Luigi. Deixa eu ver se... Ah, droga. Eu precisaria de mais ajuda aqui. Quem poderia nos ajudar aqui, hein? Ai, menino egípcio. Mês de junho tá acabando, hein? Hoje é o último dia do mês, cara. É verdade. O que é aquilo? O quê? Nossa. Vamos... Peraí, o Mario tá ali? Vamos ver o que tá acontecendo. Cuidado. Foi mal. Mario. Menino das cavernas. Menino egípcio. O que vocês estão fazendo aqui? Ué, nós tava caminhando e nós viu essa pilha aqui. Tem alguém aí? Ei, menino das cavernas! Luigi! Eu posso ver a sua mão, Luigi. Nossa, o que causou isso? Foi um vento muito forte que
que soprou esses negócios pra cima de nós. De nós? Tem mais alguém com você? Eu também tô aqui. Ah, Sonic. Caraca. Nós precisaria de uma força bruta pra levantar isso. Mario, você pode levantar isso daqui, ó. Vamos ver se eu consigo. Vamos ver. Super força! Levantei. Ai não, o vento de novo não. Minions. Ai não, quem tá falando isso? É o vento, ele está falando. Vento? O que você quer, vento? Eu vim ameaçar todos vocês. Ah não. Ai, vamos correr daqui! Essa não! Você tá bem, menino egípcio? Não. Esse negócio caiu em cima de nós. Uau, o que aconteceu aqui? Eu pergunto mesmo, o que... Mario? Ah, Pantera Negra? Sonic World? E o que vocês fazem aqui? Ah, sei lá, nós tá com mó tédio. É, um tédio do caramba. Tá, mas o que traz vocês aqui? Sei lá. Bom, vocês estão nessa situação feia aí? Tem alguém embaixo? Alô, tem alguém embaixo? Sim, sou eu, o menino das cavernas. Eu também tô aqui. Menino egípcio, vocês estão presos aí? O Sonic e o Luigi estão aqui embaixo. Luigi? E aí, Sonic World? Olá, Sonic World. Sonic de pelúcia, vocês estão bem? Calma aí que eu vou tirar vocês daí, mas... Ai, cara, vai ser difícil porque é muito pesado. Segura... Não dá. Simplesmente não dá. Pantera Negra, ajuda aqui, pô. Tô indo. Vamos ver. Cara, eu vou tirar esses minions daqui. Pronto, tirei eles. Não, eu estou preso. Não. Esse vento. Vento, para de fazer isso, vento. Não vou parar, não. Vai parar sim. Quando eu meter um soco na sua cara, é? Ok, eu vou parar de ameaçar vocês. Mas em breve eu voltarei, não sei quando, mas eu voltarei um dia. Tá bom então. Estão bem? Agora sim estamos. Vamos tirar. Ô Mario, você me derrubou, cara. Foi mal. Ufa! Eu não aguentava mais ficar preso ali embaixo daquele negócio. Eu também não, Luigi. Eu também não. Ai, que aventura foi essa, hein? Que aventura que... Ai. Faz tempo também que nós não tivemos uma aventura como essa. Isso é verdade. Bom, mês de junho tá acabando, né? Hoje é o último dia do mês, cara. Então, né? Vamos ver o que vai ser do mês que vem. Só o tempo irá nos dizer. É isso. Bom,
Eu vou... Ah, eu vou tomar um sorvete. Não sei. Opa, a gente quer sorvete também. Vocês também querem? Então vem. Venham. Yahoo! Vamos lá, menino das cavernas. Espera aí por mim. Bom, eu vou... sei lá. Eu já sei. Eu vou comer um cachorro quente com chili, que é o meu preferido, velho. Bom, quem de vocês querem comer alguma coisa? Eu vou comer o mesmo que você. Bom, eu vou querer um belo sanduíche. Bom, eu também vou querer... sei lá. Eu vou querer um... eu não sei. Que tal um sanduíche pra você? Pode ser então. Mas nós vamos comer sobremesa também. Tá bom. Sigam-me os bons. Yahoo! Ei, espere por mim, Sonic. Eu vou lá antes. Eu vou lá também. Só ficou eu aqui. E pessoal, se vocês chegaram até aqui, deixe o seu like e se inscreva no canal. Ative o sino das notificações para não perder nenhum vídeo novo no nosso canal, que é show de bola. Show de bola, só. Ô, Luigi, você vai perder o sanduíche? Ai, caramba, eu tenho que ir lá. Bom, pessoal, falou. Um beijo do Luigi. Um abraço. Então, falou. E... Yahoo!